Big Space. Seja bem-vindo de novo e novamente para mais um vídeo do canal Big Space. E no vídeo de hoje nós vamos falar sobre o que? O tema preferido de vocês, Mirabilândia. Hora do Terror 2020 e segue o Top 10. Lembrando que esses temas foram escolhidos pelos inscritos, é a ideia do pessoal que consome o tema, né? Vocês são ótimos, porque parece que vocês estão na nossa mente. Foi cada tema incrível. Começando o nosso Top 10, vamos começar pelo número 10. Os inscritos não brincam em serviço e mostraram pra gente que entende muito sobre temas bacanas. Eu estou chocadíssima. Cancela tudo e vamos fazer esse tema agora. Tu leu minha mensagem? Minha mensagem, escrevi agora com a ligação também. Tá. E antes de Cleo começar a produzir, vamos mandar esse vídeo pra ela dizer que vocês estão aí fervidos de ideia, né? Vamos tentar ligar pra ela? Vamos. E aí, será que ela vai atender? Alô, Cleo? Um dos temas que mais gerou ano passado, o pessoal queria muito, era A Freira. E claro, o filme teve muita audiência e é muito top. Imagine só A Freira dentro do Mirabilândia. Aí claro que a gente tem que botar isso na cabeça. O It ano passado foi o personagem mais cobiçado de todos, né? E se A Freira for o principal desse ano, nada melhor do que três freiras, né? Três. Todos os temas da Hora do Terror. Imagine só reunir em um tema só todos os grandes sucessos produzidos por Cleo Henry. Minha gente, ia ser muito top, né? Cada ano é um mais assustador do que o outro. Imagina todos juntos. E claro que o pessoal colocou lá nos comentários que os núcleos dessa noite seriam os 5 mais interessantes de todas as temporadas. Eu acho que susto não ia faltar. Strange Things, minha particularmente série preferida. Vocês estão dentro da minha mente, não é possível. Eu amo esse tema e eu acho que seria muito incrível se no Mirabilândia tivesse o tema dessa série. Gente, quem aí já assistiu? Comenta aí embaixo se você já assistiu. É uma série perfeita com um tema super alienígena. Ia ficar muito top. O Cemitério. Esse, sem dúvida, é um dos temas mais clássicos e mais legais que a gente pode ter no Mirabilândia. Claro que já teve um tema bem parecido, mas a mente criativa de Cleo, claro que ela ia fazer uma reciclagem e ia trazer um dos melhores espetáculos de cemitério que a gente já viu. Lendas Urbanas. Quem aqui já assistiu aquela trilogia maravilhosa Lendas Urbanas? Perfeito, né, gente? Todo aquele mistério envolvido, terror, com aquele toque de suspense que a gente ama. Muito top. Além de ter algo sobrenatural, Lendas Urbanas também traz aquele medo atual, né? Aquela história do assassino, de não sei o quê. Maravilhoso. Imagine só o monstro correndo atrás de você querendo roubar o seu rins. Mais uma tentativa de ligação para Cleo. Minha reputação tá lá embaixo, ela não tá atendendo. Anjos e demônios. Gente, que tema, hein? Impactante. Envolve um pouco de religião ali e aqui, mas acontece que eu gosto muito desse tipo de tema, porque eu acho assim, os figurinos incríveis, todo o cenário eu acho que ficaria perfeito, e sem contar naquele sustinho básico, que é o que a gente espera da Hora do Terror. A maldição do cinema. Claro que esse tema é muito interessante. Imagine só soltar todos os monstros das séries, dos filmes, tudo relacionado ao cinema. Claro que ano passado o núcleo que teve mais medo foi A Jaula. Imagine só, dentro da jaula já tinha uns monstros babadeiros. E nada melhor do que o parque inteiro ser repleto de monstros do cinema. Quais seriam esses monstros? Imagine só os monstros saindo de dentro da tela para pegar cada um de vocês. Disney! O quê? É isso mesmo que você ouviu. O pessoal tava pedindo uma edição da Disney, colocando todos os vilões da Disney dentro da Hora do Terror e a Malévola como personagem principal. Imagine só que ia ser foto até não acabar mais. Fala sério, eu ia ser a primeira a me jogar no colo dela e querer uma foto maravilhosa. E é claro,
claro, antes de tudo, se você já gostou do tema desse vídeo, se você gosta de temas de parques de diversões, já deixa o seu like e coloca aqui embaixo nos comentários qual foi o seu tema preferido e se foi você que deu algum desses temas. Apocalipse Zumbi. Em um cenário super apocalipse, daquele tipo The Walking Dead, sabe? Seria perfeito. Vocês deram esse tema e eu super amei. Sou fã de coisas que tem um zumbi e nem gasta tanto com figurino, né? Exatamente. Imagino que é tudo sujo, tudo no... assim, meio termo. Então, minha gente, o vídeo foi esse. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece, curte, compartilha e comenta aqui embaixo sobre o seu tema preferido. Um super beijo e até o próximo vídeo. In Space.